E aí galerinha, vou fazer esse tutorial aqui mostrando como fazer uma caixa de som usando papelão. Bom, o que vocês vão fazer? Vocês vão cortar o papelão no formato dos alto-falantes, assim, usando uma caneta para marcar assim um círculo, um quadrado. Lembrando que vocês façam, quando vocês fizerem um círculo, tá pessoal? Vocês façam um corte dentro do círculo, porque se vocês fizerem o corte pelo círculo mesmo, vocês vão fazer um cortar do jeito errado, aí o alto-falante vai ficar folgado no papelão, então vai ser trabalho por água abaixo. Bom galera, então a primeira coisa que eu vou fazer aqui é montar as laterais, a parte de baixo e a parte de cima, né, do alto da nossa caixa. Então vou dar uma pausa aqui no vídeo para que eu faça isso, para ver se vai dar certo, né? Então galera, antes de começar a montar, esqueci de dizer a vocês que vocês precisam fazer um furinho aqui para colocar o arame. Eu vou usar arame para colar os lados e o fundo e a parte de cima, porque eu não tenho uma cola, certo pessoal? Eu vou usar desses aramezinhos que são mais finos e mais moles, são mais fáceis de enrolar, certo? Então galera, assim que ficou a nossa caixa de som. Deu um pouquinho de trabalho encaixar tudo certinho, mas finalmente está pronta. Como vocês podem ver, os nozinhos de arame, com bastante cuidado para não rasgar a caixa, mas se rasgasse não teria problema não, dá para fazer de qualquer jeito. Bom galera, e agora o que é que vocês vão fazer, né? Bom, vocês notaram que o fundo dela não foi botado, né? A parte de trás, mas por que aconteceu? Bom, como vocês podem ver, esses pedaços de papelão eram da caixa, então aqui não serve mais para nada. Então aqui eu posso simplesmente pegar, quando eu achar outra caixa de papelão, fazer o fundo dela, simplesmente isso. Caso seja a situação de vocês, vocês também podem fazer isso. Então agora o que é que acontece? Agora vamos colocar os alto-falantes para ver como ficou, né? Bom, como vocês viram aqui, a caixa meio que entrou, não é? Mas isso é bem fácil de resolver. É só vocês enfiarem um pedacinho de arame assim nas águas da beirada, para enfiarem por aqui para atravessarem aqui dentro, nesses canozinhos aqui. Aí vai estar seguro. Então vamos colocar os outros alto-falantes para ver como é que vai ficar, né? Aqui também botar um aramezinho para segurar. E aqui assim. Bom galera, assim foi como ficou a caixa de som. Aqui um errozinho aqui é só prender com outro pedaço de arame. Bom galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se vocês gostaram mesmo, deixem aquele like. E por favor galera, deixem um like, porque vocês fazendo isso vão estar ajudando bastante, tá? Bom galera, qualquer dúvida vocês podem deixar aí no comentário. E é isso, valeu!